depois do escândalo. Seu pai não presta, pai. O acerto de contas. No final, tudo se confirmou, não é? Se confirmou o quê? Que você não presta. E outro inimigo. Essa noite você vai receber a visita de um imbecil tão vindo. Me solta! Bate a porta de pérola. Mas ela não deixa barato. Vou tirar a roupa dele. Pérola Negra, hoje, 2h15 da tarde, no SBT. O inimigo. Essa noite eu vou visitar você no seu quarto. Bate a porta de pérola, mas ela não deixa barato. Tira a roupa dele. Pérola Negra, hoje, 2h15 da tarde, no SBT.